Finalmente chegamos na última parte, o último vídeo da Amazonas. Vocês já devem estar saturados dos vídeos das Amazonas. Um vídeo que já foi feito há anos atrás, agora que eu estou editando. Mas hoje você verá a última parte, aonde o Alec colocou fogo na mata e deixou o Richard Rasmussen muito irritado. E também vai ver a gente pegando um jacarezinho na mão, meu amiguinho. E para já começarmos, já mete esse dedinho no like, meu irmão, tá ligado? Se não meter no like, você já sabe na onde você deve meter. Vez agora você olha o drone ali, galera. Aí é o drone da natureza. E aqui, velho, o drone. Mini drone, né? Opa! Agora pode virar, tem aí. Show, Alec. Vai perder o chinelo, cara. Vamos ver onde é aqui. Falaram que é onde foi gravado o filme da Anaconda. Só não sei que parte que é. Não vai ter anaconda não, a não ser a minha. O mosquito da febre amarela aqui, galera, ó. Da febre amarela, meu irmão. Ainda bem que eu tô batizado, vacinado. Eu tomei injeção também, Zóio. Nossa, Lequinho. Tomei injeção também. Passou repelente também? Passei na perna, mano. Olha, ele tá querendo plantar bananeira com o outro. O Alec até no navio, velho. Até no navio fuma, mano. Tá fumaçando mais que o motor. Até em Amazônia nós faz fumaça, mano. E vai chover, Alec, e agora? Não pode molhar o cigarro, mas até na natureza aqui na Amazônia nós faz fumaça. Olha aí, velho. Os trovão. Não, esse foi a edição. Aí tava assim. Acha, ó. Olha, mano. Ó a chuva vindo, mano. Que merda. Nossa. Fora as aranhas, coisa que vai ter. Pegou cigarro suficiente, Alec? Não, só tem esse. Vai pegando uma lenha aí antes de molhar, não, Zóio. Fazer fogueira. Ó, Alec, vai fazer uma fogueira, velho. Pode isso? Pode, mano. Ó, Alec, velho. Isso vai sobreviver mesmo, hein? E aí se mata, hein? Lógico. Vai pegando madeira aí, rapaziada. Eu tô fazendo fogo. Vai fazer a fogueira. Certo. E aí, quem que trouxe aí o isqueiro? Alec. Tá bem, Alec. Se não é o Alec sem isqueiro, não é o Alec. Alequinho, vai lá. Fazer uma fogueira, pega em tudo, tá ligado? A segunda de novo, desamata. Estamos cientes disso e atuando para combater o desmatamento ilegal e quaisquer outras atividades criminosas que coloquem a nossa Amazônia em risco. Galera, deu um BO aqui. Vai, mano, trabalha, caralho. Nossa senhora! Vai pôr fogo na Amazônia, tá maluco, cara? Aí, ó. Agora dá pra lá pular a fogueira. Deixar grande pra lá pular a fogueira. Cara, imagina que a gente tá indo? Não, nós vamos ficar aqui, mas é pra apagar a fogueira, o Richard falou. Por quê? Pra apagar a fogueira depois que a gente sair. Não, é agora que ele pediu. É agora? Por quê? Oi! Vixe, ela. Nós vamos meter marcha? Não, tá chovendo ainda, mano. Nossa, galera, deu ruim. Noitão, vai voltar de barco à noitinha. Porque é a noite que também que a gente ia ficar até a noite, né? Mas não imaginava chuva, mesmo. Boa noite. Mas a gente veio pra ver os jacarezinhos. Daí apaga o fogo, os bichos atacam nós, vai. Eu vou economizar aqui bateria, vou desligar aqui agora, cara. O quê? Vou desligar a câmera pra economizar a bateria, velho. Não pode apagar o fogo não, que essa chuva vai longe pra caralho, não vai? É qual é que tem medo de escuro, mano? Não. Você falou? Apagar o fogo aqui. Não, Vamos desligar a fogueira? Aperta o botão ali, ó. dá uma mijada aí. Será que é o senhor que trouxe azar, capitão? Ô, capitão. Já fez fundar o Titanic, agora vai parar. Vou virar Moisés, vou fazer inundar o mundo.
O tiozinho do Titanic que deu azar, velho. Agora o que resta é a fogueira do Alec, ó. É lógico. Do nada o cara pega, abre uma fogueira, mano. Tá goteirando aqui, velho. Tá igual lá em casa. Roteira. Bom que você pode ficar perto da fogueira que não vem pernilongo. E nem um bicho aproxima. A Fênix, né, que é o renascimento das cinzas. Aê. Nossa, jacaré. É, galera. Android mesmo. Galera, tá comendo? Depois eu passo o nome. Hã? Eu não tô confiante, não. Você tem que dar um pouco de paciência. Sim, você telefone? Aê. É que eu tô sem sinal, ele vai ter que mandar pra mim. Tô muito confiante, vai passar a voz assim, agora. Não é gatinho não, mano. Pega ele. Não, caralho, eu não tô confiante, ele pode cair da Já. minha mão. Pode passar. Porque ele não mastiga, ele engorda pedaços inteiros. Então, ele tem grande problema de poder digerir o que ele está comendo. Então, o sol ajuda ele a manter a temperatura. Agora vamos transformar em sushi. E aí, vegano? Que coisa, dói, caralho. Acorda, Alec, vamos para o bote, meu amiguinho, que começou a rave. Sorta o soldadinho. Sorta o soldadinho. Sorta o soldadinho. Tá tendo um orgasmo, cara. Sorte o Richardzinho. Vai com ele, baixinho. Sorta o soldadinho. Nossa, vai ali, Alec, no tchu-tchu dos caras, velho. Os caras com a bunda pra fora, velho. Vai, Alec. Eu não vou porque eu não tenho bunda. Ah, eu também não, caralho. Você não tem bunda? Não, então cara, como não. você caga, então? A gente estamos indo agora no bagulho que mistura água lá com óleo. É o tal daquela dupla. Qual? Rio Negro. E o Solimões. Nossa, a caipirinha aqui, ó. Sabacaxi. Olha lá. Aqui, ó. Comandante Hamilton lá, ó. Cadê seu irmão? Chama ele ali. Eu tava aguardando esse momento pra vir fazer minha piadinha, já que você falou. Vocês sabem que só porque vocês não têm esse adesivo? Porque vocês são os irmãos Pior Logo. Pior louco, peraí. Já acho que tá na hora de você já Pular do navio, né? Você O quê? quer A senhora é Mistel. Tô falando que só tem doido nesse barco, até a menininha, velho. Olha isso. Que é isso? Galera, chegamos aqui no divisor de águas, meu irmão. Olha, se liga. E aí, capitão? Tudo certo? Só alegria, só. Gostou? Só alegria, gostei. Olha, mano, é a parte do bagulho que não mistura, galera, tá ligado? Ó, duas águas, velho, não mistura essa porra. Alguém vai explicar o porquê. Não ligue pra ele, tesouro. Não se junte com essa gentalha. Ó, galera, agora nós estamos aqui debaixo do avião. Não, no avião não, no navio, né, Alec? Tá no navio, Alec? Ah, o rio muda de cor, né? Você já tinha visto isso, Alec?
Ah, tô vendo agora. O único lugar do mundo, planeta, né, mano? Planeta Terra. Olha, Alec, momento único na sua vida, você não sabe quando que vai acontecer isso. Você pulava ali no meio, meu irmão. O que acontece? A água é muito pesada, te puxar pra baixo. A movediça? Nunca ninguém nadou aí? Aqui, ó, rapaziada. Alec, o moleque é puro como a gente no vídeo, ó. Olha o que deixa a vassoura do zóio arrebitada. Laque, Alec. Alec. Entendeu? Alec. Não é Laque. Tá na Amazônia, caralho, ó. Olha ali o tiozinho ali, ó, chamando o Titanic. O capitão do Titanic chamando os turbulentes. Ah, ok, mano. Você era pra ter comprado o cigarro lá, pra ele emprestar de alguém o dinheiro aí, ó, pra comprar. Você não comprou o cigarro, caralho. Então, ó o que aconteceu, galera. A gente parou no... Uma chance única ainda. Mas não tinha lá. Não tinha. Quem comprou? Se alguém tiver aqui, eu compro da pessoa. Nossa, o bagulho vai ser da hora, hein? Maior naricão, mano. Moleque, mas pega o tanto que você vai comer, mano. Vai acabar a comida. Onde você deixou no prato, rapaz. Pegou? Umas criançadinhas lá, galera. Acabou de chegar nas partes que nas casas, comunidade da hora. Criançada felizes com a vida, dando mortais. Olha, que lindo. Agora o barco do Richard. Nossa, tá tampado. Um motor de moecana. Hã? Pra comprar um cigarro. Vamos lá, Alec, ver se tem lugar. O Alec já tá bravo, velho, que não tem cigarro, mano. Tá quase me batendo, mano. O Alec tá quase me batendo porque não tem cigarro. Meu Deus, eu tô com medo, Alec. Eu não vejo a hora de comprar cigarro pra você, mano. Sem zoeira. Eu vou apanhar aqui, galera. Não, os caras pensam que é brincadeira, mas é verdade. Ele tá quase batendo em mim porque não tem cigarro, velho. Olha, cai fora, velho. Tá louco? Ih, olha o iceberg! Ferrou, meu! Vambora!